Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it'd last forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. Were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. One day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you, and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, started writing, probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. Bem-vindos a mais um vlog aqui no Simplifique com a Dani Brito. Hoje é quinta-feira e eu vou tentar postar esse vlog pra vocês em tempo real hoje. Agora já tá na parte da tarde e eu mesma estou editando os meus vídeos agora. Eu não tenho mais uma editora, minha Marcele linda faz falta. Mas hoje em dia sou eu que edito os meus vídeos, o Gabriel às vezes me ajuda. Mas de um mês pra cá sou eu que tô editando. Então, eu acho que eu vou conseguir postar pra vocês ainda hoje, vamos ver. E, gente, vamos ter decoração nesta casa hoje. Se tudo der certo, se Deus quiser, eu vou mostrar pra vocês um macramê. Alguns macramês que eu vou pendurar. Ali tem uma roupinha, ó, que tá reservada aqui pra eu poder guardar no guarda-roupa, que saiu do varal. Então é isso, gente. Bora para mais um dia. Já deixa aquele like bonito se você gosta de vlogs aqui no Simplifique e vem comigo. Então, gente, vamos lá. Eu vou colocar aqui na sala dois macramês. Tem esse pequenininho aqui. Esse miudinho aqui, eu comprei no Amigão, já tem um tempão. Eu até fiz tour, tem muito tempo. E nunca coloquei na sala.
Olha, e tem esse macramê maravilhoso que a minha amiga Lu Ferrari fez para mim. Ela não faz para fora, tá, gente? Ela fez de presente, ela não trabalha com isso. Inclusive, gente, vocês ficaram sabendo? Minha amiga Lu Ferrari fez bariátrica. Vou até deixar aqui embaixo o link do canal dela para quem ainda não conhece, vai lá. Que ela tá compartilhando tudo sobre a cirurgia dela. Graças a Deus ela tá muito bem, fiquei preocupada, né? Porque... uma cirurgia, enfim, mas graças a Deus ela tá muito bem. Então convido vocês a irem lá acompanhar, o link do canal dela vai estar aqui, tá? Aí ela fez esse macramê lindão pra mim já tem um tempão, e eu sempre fiquei em dúvida se eu coloco ele aqui. Ele é tão maravilhoso, tão lindo que eu quero colocar ele na casa toda. Aqui assim, aqui tem essas mesinhas, não sei. Esse macramê aqui, eu tenho certeza que eu quero colocar ele nessa parede aqui, ó, do corredor, que é uma parede que não tem decoração nenhuma, não tem nada. Então eu quero colocar ele aqui. Vou até colocar na mesma direção que esse painel aqui, pra ficar certinho, simétrico. E aí eu tô pensando, se eu coloco esse macramê que vem uma plantinha aqui embaixo, ele tem espaço pra colocar uma plantinha aqui, se eu boto os dois aqui nessa parede, ou então... se eu coloco esse macramê maravilhoso lá na minha varanda, porque tem tudo a ver com a varanda, né? Com a decoração aqui da varanda. Tem essa rede, que é, ó, na mesma tonalidade, não uma tonalidade, mas no mesmo algodão cru. E aí eu queria colocar ele aqui. Aquele item ali, ó, essa... esqueci o nome disso. Essa grade aqui de madeira é um porta-jardim vertical. Só que eu nunca fiz, acabei desistindo, porque aqui não bate sol, de jeito nenhum. Não bate sol em nenhum momento. E pra ter uma hortinha, pra ela sobreviver, ela precisa que bata sol. Então eu acabei desistindo da hortinha. E esse negócio de madeira virou um portãozinho pra Lili não vir aqui pra varanda, né? E aqui ficou sem nada. E aqui eu tenho essa mesinha linda de madeira, com as cadeiras brancas. Eu acho que iria combinar muito bem, né? Ai, não sei o que eu faço, mas vou colocar em um desses lugares. Bora lá. Pra terminar a decoração aqui da sala, né? Pra gente poder fechar, eu quero muito trocar esses quadros. Dá oi, amor. Pessoal. Esses quadros aqui, vocês já sabem, eles eram lá do antigo apartamento. E a gente reaproveitou pra não ficar sem nada durante muito tempo aqui. Sendo que o tipo de quadro que a gente quer tá muito difícil encontrar. Mas eu acho que eu encontrei um fornecedor que tem um tipo... inclusive foi Gabriel que encontrou, né, amor? Um fornecedor que tem um tipo de quadro que a gente quer aqui. Eu vou ver se eu consigo. E só falta mesmo isso pra gente fechar a decoração aqui da nossa sala. Mas hoje vamos dar mais um toquinho de decoração. Se eu colocar ele aqui, eu vou querer colocar na direção da mesinha. E aqui não vai ficar muito legal. E será que ele vai combinar com os quadros que a gente quer? Não sei. Se eu colocar ele centralizado aqui nessa parede, ó. Centralizado entre o espaço... desse portal aqui com o final do sofá. Aí eu vou querer colocar as mesinhas aqui. Aí não sei se vai ficar legal. Confesso que dessa vez eu tô em dúvida, gente. Gente, eu não sou de ter dúvida com decoração e nem com quase nada. Geralmente eu sou muito certeira nas minhas escolhas. E é, né? Acho que eu mostrei o contrário. O lado certo dele é assim. Mas eu confesso que eu gostei tanto desse macramê que eu tô em dúvida de onde colocar. Mas eu acho que aqui seria perfeito. Onde vocês colocariam, se fosse na casinha de vocês? Vota aí pra mim, coloca nos comentários. Ó, gente, Gabriel vai testar ali. Ai, que lindo. Não, mas seria mais pra cá. Mais para a esquerda e desce um pouco para ficar na mesma altura que o rack. Nossa, gente, que lindo, olha. Só que essa planta eu vou cortar, porque ela tá gigante, né? E aí eu vou fazer outra mudinha com ela. Ou sozinho, é. Mas não aí no meio, amor. Com certeza eu vou querer para cá. Isso, mais abaixo um pouquinho. Olha, gente, para ficar certinho, seguir uma linha, né? Até porque aquele macramê ali também... segue direitinho. Vem cá ver, amor. O que que você acha? Ó, dá uma olhadinha daí. Ficou bonito? Ficou bom. Gostei. E com os dois macramês aqui, o que que você achou? Ah, eu prefiro com um só. É? Ai, ficou lindo. Vem cá ver. Segura aqui.
Mas não faz sentido as mesinhas ficarem longe do sofá. Elas são um apoio pro sofá. Teve seguidora que me deu a ideia de mandar trocar o vidro. Se puder, acho que eu vou fazer isso mesmo, porque eu gostando dessa mesinha. Até que eu gostei, mas na varanda, meu bem, acho que ele ficaria perfeito. E outra, amor, você acha que ele vai combinar com o estilo dos quadros que a gente quer pôr? Não, vamos ver na varanda. Não vai, porque, entendeu? Depois a gente conta pra vocês o estilo que a gente quer de quadro pra cá. A gente quer quadros grandões, gente, bem grandões. E os quadros que a gente quer, eles são... tem muito preto. Então eu acho que, entendeu? Faltou mais coisa borro na sala. A sala tá muito industrial pra ele. Tem borro aqui do lado, mas enfim. Agora aqui... olha, gente! Tem esse varal aqui com esse lençol, desconsiderem. Mas olha, não tem tudo a ver? Inclusive, tem um tapete maravilhoso que eu vou colocar de volta aqui, de crochê, assim, de algodão cru, que a tia Tânia fez pra mim, que combina muito. Ai, amor, pode ser aí? Pode. O que que você acha? Acho que... que houve? Tá de mau humor? Tá aprovado, galera. Porque o pessoal vê tua cara assim, vai achar que tu tá com isso. Minha cara? Por quê? O que que tem minha cara, gente? Nossa, tá isso. Ruim? Então tá aprovado, amor? Vai ser aqui mesmo? Caramba, fiquei cheio de batom. Alô, marido, que vocês ficam também cheio de batom? Com certeza. E você, Lilian? Não, aqui na varanda ficou legal. Ah. Não, nos três lugares. Porque... nos três lugares ficaria bom, mas assim, na varanda é o que mais fez sentido, né? Até porque esse cinza, ele não contrasta muito bem com o algodão cru. Ah, pela é verdade. O verde já dá um contraste e fica legal, tudo isso. É, mas se bem que aqui tem algodão cru. Essa planta aqui, gente, vocês sabem, né? Ai, meu Deus. Essa planta, ela fica aqui, é o lugar dela, nesse macramê aqui. E então, combina, amor? A madeira combina, dá um destaque aqui. Ah, ó. Tá, e só o macramê? Só o macramê não dá um destaque. Mas, enfim... aí eu vou dividir essa planta, né? Porque ela tá gigante, cresceu muito. A Deborinha que me deu, ela tinha 4 folhinhas quando chegou aqui. Ela tá enorme. E aí eu vou colocar em outro vasinho pra pôr ali. E essa daqui vai ficar aqui mesmo. Que lindo. Vamos lá, amor? Partiu? Tá só de ser amigo com esse cachorro. Só de ser amigo com esse cachorro. Eita! Até ela se assustou. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. 'Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. 'Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me. Stop the clock and rewind. Go back to that moment in time. When you say you want me for life, was it all a lie? I gave my all to deserve ya. Begging on my knees just to show ya. You're the one I want and I love ya. No, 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 no lie. Enquanto o Gabriel tá terminando ali de furar a parede, já mostro o resultado pra vocês. Deixa eu mostrar dois recebidos lindos aqui que eu ganhei lá da First Class pra sortear pras minhas seguidoras que vão no meu encontrinho. Eu cheguei a divulgar aqui no canal, num dos vídeos, né? Deixei o link do meu Instagram, porque esse encontrinho é em comemoração aos 50 mil seguidores lá no Instagram. E aí eu só poderia abrir 30 vagas, porque vai ser na casa de uma amiga minha. Ela tem uma casa grande, mas assim, eu só poderia abrir até 30. Então eu vim aqui, deixei o link pra vocês, falei que tava lá nos meus stories. Quem se inscreveu, se inscreveu. Quem não se inscreveu, vai pro próximo. Vai ter um próximo lá na First Class, eu aviso a data em breve pra vocês. Então não percam os vlogs, que dentro de um dos vlogs eu aviso pra vocês quando que vai ser, horário, tudo certinho, tá? E aí eu pedi para alguns parceiros meus mandarem alguns presentes para eu poder sortear lá no encontrinho, que vai ser dia 7 de maio. E olha, gente, a First Class mandou essa colcha maravilhosa. É um kit cama acetinado queen. Lindo!
Ele é assim, ó, rosê. Esse lado tem mais luz. Sendo que ele é dupla face, gente. Olha a maravilha. Dá pra usar esse lado cinza e o lado rosê. Gente, fiquei apaixonada. Falando nisso, a gente tem cupom de desconto lá na First Class, tá? Mas é só na unidade de Madureira, tá bom, meninas? First Class tem pelo Brasil todo, mas a nossa parceria é só com a unidade de Madureira. Vou deixar o Instagram aqui pra vocês. E aí, a Simone, que é minha parceira maravilhosa, a gente também tem cupom de desconto. Vou deixar o Instagram aqui e todos os links aqui embaixo pra quem se interessar. Ela mandou esse tapete top. Eu tenho um desse e vocês amam. Ele faz muito sucesso por aqui. Aí quando eu pedi, eu falei, Simone, pode mandar um tapetinho pra eu sortear pras minhas amigas de brinde? Gente, e ela mandou esse tapete top de 2 metros por 1,5. Lindo, maravilhoso. Ele é top. Ele pode ser lavado na máquina. Eu gosto de lavar na varanda mesmo, porque a minha máquina ela não é muito boa. Então acaba forçando a máquina. Mas ele pode ser lavado na máquina. É fácil de guardar. Ele é artesanal de algodão. Muito top, gente. Então se você quiser dar de presente aí pra sua mãe, ainda tá em tempo, né? É um ótimo presente. Tanto que eu vou dar de presente pra minha esse trio aqui. Já mostrei lá no Instagram. Tô mostrando aqui pra vocês. Por quê? A minha mãe que escolheu, né? Então ela já sabe o que ela vai ganhar, então tá tudo certo. Eu tô mostrando aqui pra vocês. Eu prefiro perguntar à minha mãe o que, que ela quer, porque minha mãe é muito difícil da gente dar presente. Nem sempre ela se identifica. Aí eu perguntei, ela falou, ah, queria tanto um jogo de tapete da Simone pra cozinha. Até perguntei se ela queria pra sala, né? Ela queria pra cozinha. Então eu encomendei esse daqui, que é o mesmo, que é o minimalista. Vem a passadeira e dois tapetinhos assim, ó. É o trio. É muito lindo, eu também tenho dele. Vamos ter também lá no encontrinho muitos produtinhos da Balacobaco, que eles enviaram uma caixinha para eu sortear para as meninas. E esse cheirinho que eu usei hoje aqui, gente, ele é muito bom. Falei dele lá no Instagram esses dias, que eu não sabia explicar, mas assim, surreal. Cheiro de riqueza. E aí, quando eu divulguei, né, lá no Instagram, falando que eu não saberia nem explicar, uma das consultoras lá da Balacobaco me mandou mensagem explicando esse cheirinho. Ele é inspirado no perfume Invictus, de Paco Rabanne, que é um perfume super famoso, né? É até importado. Gente, é muito bom. É muito bom. Lembra perfume masculino mesmo. Acho que esse perfume... Nossa, mas é muito bom. Se você conhece esse perfume e gosta, pode comprar. Maravilhoso. Esse não é água para tecido, é perfume para ambiente. Você espirra no ar mesmo, fica aquele cheirinho maravilhoso. Muito top, fica mais essa recomendação. A gente também tem desconto na Balacobaco de 10%. O meu cupom lá é Brito, só Brito, tá? Vai estar o link aqui desse produto aqui na descrição. Agora bora lá que o Gabriel já terminou de furar, vamos ver como ficou. As a young girl, it feels were mine. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world, I was one rich little girl. Daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back to them days. Running around in a gown and a crown, barefoot. No mistake ever kept me late. We spent summers catching fireflies and winters on our skates. One big smile across my face. We used to dance our way to church on Sundays. Mama set the pace. Daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back to them days. Running around in a gown and a crown. Gente, achei que ficou tão lindo, tão maravilhoso. Só falta mesmo eu diminuir aqui a plantinha. Não vou fazer isso hoje não, porque eu tô bem corrida. Depois eu compartilho com vocês. Vou
cortar ela. É bem fácil, porque essa aqui é jiboia, tá? Pra quem quer saber, é a planta jiboia. Ela é muito fácil de replantar. Maravilhoso, ficou muito linda, né? Ah, outra coisa. Nós decidimos colocar essa madeirinha em direção à ponta aqui do nosso painel, né? Então ficou bem certinho. Viram? E o que dizer desta varanda, meu povo? Ficou muito legal aqui, né? Top demais, combinou muito. Apesar de não dar muito contraste, porque o macramê ele é quase da cor da parede, eu achei que ficou muito a ver aqui na varanda. Ficou lindo. Uma pausinha para o almoço. Aqui temos arroz, feijão, coxinha assada, drumete e farofa para o Gabriel. E para mim temos uma salada de rúcula com queijo, morango e a coxinha. Toda vez que eu mostro isso aqui, vocês perguntam: Nossa, mas você tá de dieta? Compartilha com a gente. Tô não, gente, que eu não gosto muito de arroz e feijão mesmo, não. Então eu como mais salada, um legume, tá? Inclusive, semana que vem eu vou numa nutricionista para perguntar para ela o que que eu realmente posso, devo comer, porque eu não gosto, gente, de comer arroz e feijão. Eu até como quando tem uma farofinha assim, mas sabe, eu não curto. E aí semana que vem eu vou lá perguntar para ela para eu fazer uma nutrição balanceada, porque eu tô malhando, né? Então eu preciso me nutrir. E aí eu fico comendo salada, às vezes fico fraquinha, enfim. Aí eu vou lá semana que vem. Mas é isso. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me. Sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Terminamos de almoçar. Tirei uma carne ali do congelador, vou deixar aqui descongelando que eu quero fazer na janta. E eu peguei esse vasinho aqui, meninas, que eu já tinha, e vou colocar essa plantinha aqui para colocar lá na sala, enquanto eu não compro terra. Quando eu comprar uma terra, aí eu vou partir daquela plantinha que tá grande e vou replantar. Essa daqui já dá para replantar tranquilamente, olha, porque ela cria raiz quando a gente coloca na água, né? Aí eu vou fazer isso, é mesmo. Vou replantar essa daqui na terra. Porque para plantar na terra tem que ter essa raiz. Aí eu vou colocar desse jeito aqui lá, só para não ficar sem nada. Ajeitei bem ela aqui, olha que gracinha. Gente, essa planta é um charme. E foi a única que eu consegui fazer durar aqui em casa. Para quem não tem jeito com planta, começa por ela. Jiboia. Eu comecei e permaneci. Além de linda, essa daqui é a neon. É a que tem lá na cozinha. Além de linda, ela é muito grata. Você coloca água uma ou duas vezes por semana e ela fica maravilhosa. Tem esse cacto lindo que eu amo. Comprei ele lá na Leroy Merlin já tem um tempão, no início da pandemia. E aqui, ó, tem a mãe daquela plantinha ali. Ela fica aqui na minha cozinha. Olha, muito linda, né? Bom, meus amores, vou encerrando o vlog de hoje por aqui. Agora já são 18h30 e a primeira parte do vídeo eu já até editei para adiantar. Já deveria ter feito a finalização, né? Mas eu ia fazer outras coisas nesse vlog. Acabou que não deu tempo, que eu quero postar ele hoje, quinta-feira, para vocês. Então, tô gravando aqui a finalização. Espero que vocês tenham gostado. Eu peço desculpa a vocês pelo áudio, porque realmente ficou muito baixo. Eu vi só agora na edição. Porque eu ainda estou aprendendo a usar minha câmera vlog nova, né? E eu reparei que eu fiz uma configuração de usar somente o microfone da frente. Ela tem quatro microfones, tem da frente, dos lados e de trás. E agora eu liguei todos e acredito que esse take aqui esteja com um áudio bem alto, né? Então agora daqui para frente vai ficar bem melhor, se Deus quiser, tá? Muito obrigada por ter assistido até aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa aí um like para mim. Um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. I should calm down, and that I'm overthinking it.